Fala rapaziada, vamos lá para o nosso vídeo. Eu sou Alexandre Antônio, sejam muito bem-vindos ao canal Nerdalf, canal de filmes, games e séries. Hoje vamos falar de Kenobi, Obi-Wan Kenobi, série da Disney Plus, terceiro episódio e o melhor dos três. Os outros dois primeiros foram lançados juntos, né? Foi na quinta-feira? Acho que foi na quinta. Esse, nessa quarta, terceiro episódio, melhor. Aparece Vader, Vader sendo Vader e o confronto com Obi-Wan Kenobi. Tem spoiler nesse vídeo, mas antes da gente entrar no resumão, deixa o like, se inscreva no canal, compartilha com seus amigos, tamo juntos. Então vamos lá. Começa a série, começa o episódio com Obi-Wan tentando entrar em contato com o fantasma da força do seu mestre, Qui-Gon, morto lá em Ameaça Fantasma pelo Darth Maul. Ele tenta fazer esse contato porque ele precisa de direção, ele precisa de conforto, ele está agoniado, agoniado. Ele está preocupado porque ele descobriu que Anakin está vivo e que Anakin é Darth Vader. E ele precisa de um direcionamento. Como todo Padawan, procura aí no seu mestre conselho e refrigério e proteção. E ele tenta fazer em contato com o Fantasma da Força, mas nesse episódio ele não consegue. A gente percebe no Obi-Wan que desses 10 anos em que ele tá lá em Tatooine tomando conta do Luke, ele se desligou um pouco e tentou se afastar da força. Ele precisa se reconectar e fortalecer, porque os problemas que estão chegando para ele não são mole, vai precisar ter um contato maior com a força. Por isso que ele não está conseguindo fazer contato com seu mestre falecido e por isso que ele não está conseguindo ter a tranquilidade. Após essa informação que a Riva trouxe para ele que Anakin está vivo, então ele não consegue contato. Dali corta para o Darth Vader montando sua armadura, chocante, as próteses dos braços, das pernas, a armadura sendo montada peça por peça, capacete. Depois dali corta para ele conversando com a Riva, ele no seu trono, no seu castelo, no seu palácio, num planeta de lava, e a Riva mostrando esse estreitamento entre ela e o Darth Vader. Deve ser questionar, poxa, mas tem um grande inquisidor que foi morto pela Riva. E tem os outros inquisidores, porque ela é a preferida, porque ele traz ela para perto, porque ele manda ela fazer as missões. Porque o camarada que é sensitivo à força, do lado obscuro da força, ele sabe quem tem mais ódio, quem tem mais rancor, quem tem mais ambição. Com certeza a Riva, de todos os inquisidores, é a mais ambiciosa. Lembra lá no Imperador, quando ele trouxe Anakin, ele viu em Anakin a ambição. Isso é muito perigoso, isso te leva muito pro lado obscuro da força. Talvez o Darth Vader tenha visto nessa inquisidora, na terceira irmã, todos esses pontos que atraem ela cada vez mais pro lado obscuro da força e ela seja a pessoa ideal para encontrar o mais depressa possível o Obi-Wan Kenobi. Por isso esse estreitamento, esse contato. Tem até um momento que o Inquisidor fala para ela assim: ué, você falou diretamente com Darth Vader? Ele se assustou com essa proximidade e com essa preferência. Na minha opinião, a preferência tá porque nela ela é a mais raivosa dos outros Inquisidores. Aí depois disso, corta para a fuga do Obi-Wan para Leia. Eles estão num planeta de mineração. Eles estão procurando um ponto de contato onde que disseram para eles que ali estaria uma pessoa para fazer essa fuga. E tem uma cena em que eles estão num veículo de mineração e entram troopers dentro desse veículo, né? E eles não reconhecem. O camarada tá vestido de Jedi, irmão. Tá com capuz, tá com uma criança. Eles vão trocando ideia nesse veículo até o ponto, né, de identificação. E é ali que a merda começa a feder quando os inquisidores, aconselhados pela Riva, enviam sondas. E essas sondas são espalhadas pelo planeta. Essa sonda chega nesse planeta de mineração, e nesse ponto de identificação, a sonda bate de frente com o Obi-Wan Kenobi. Aí ele é obrigado a sacar da pistola, destruir a sonda. Nesse mesmo momento, é comunicado no Palácio dos Inquisidores de que encontraram o Obi-Wan Kenobi, porque foi feita a leitura do rosto dele. Então ele está no planeta. Aí os inquisidores vão direto para esse planeta, aí que a coisa começa a pegar fogo. Há uma fuga e o Obi-Wan é ajudado por uma rebelde, vamos assim dizer, uma ex-soldado ou ex-oficial do Império que se revoltou, que se afastou, que abandonou o lado do Império e agora ajuda Jedis a fugirem.
a salvar Jedi e outras pessoas que não sejam Jedi. E ela estava lá, e ela era o ponto de contato que o Obi-Wan tinha que esperar lá naquele determinado lugar. Ela fala com ele: "Ah, eu esperei vocês, achei que vocês se atrasaram, que vocês não viriam mais." Mas ela consegue salvar, ela também saca da pistola, consegue matar os soldados, e eles conseguem fugir até o centro da cidade, onde que tem uma sala, onde que são droides são montados, e tem um túnel de fuga até um determinado ponto, onde que tem uma nave que assim, aí sim vai levar Leia até o encontro de seu pai e ser resgatada. Mas nesse momento chegam os inquisidores, e os inquisidores chegam nesse planeta de mineração, não chegam sozinhos. Darth Vader está junto com eles. E é muito interessante quando Vader ele chega, né, na rua principal dessa cidade, o Obi-Wan começa a passar mal, porque ele sente a presença do seu Padawan, Anakin Skywalker, hoje Vader, e ele sente a força, o lado obscuro da força, e ele vai até a porta, e pela flecha da porta ele consegue ver Darth Vader. Darth Vader sente a presença de Obi-Wan. E o Darth Vader, para atrair o Jedi, né, porque no episódio 1 ou no episódio 1 ou 2 dessa série, um dos inquisidores dizem que é fácil achar um Jedi. É só você torturar ou fazer mal a quem está à volta dele, que ele sempre se apresenta. Não precisa ir correndo atrás de um Jedi. É você levar o problema até ele, ele se apresenta, como é característico de todos os Jedis. Eles são sempre dispostos a ajudar os mais fracos. E Vader vai fazendo mortes pelo caminho, enforca um, enforca dois, quebra o pescoço de um adolescente, e a coisa começa a ficar pesada. Aí Obi-Wan tem a ideia de mandar a desertora do Império, que foi resgatá-los, ir pelo túnel, nesse quarto, nessa sala. Tinha um túnel de fuga que leva até o lugar onde que a nave está, para levar Leia até o seu pai. Ele fala: "Ó, vocês vão por aqui, vão as duas sozinhas, que eu vou tentar despistá-lo." Daí o Obi-Wan vai por um caminho, tentando atrair os inquisidores e Darth Vader para o outro lado, que não fosse o lado da princesa Leia, para que ela consiga fugir. Bem altruísta, bem característicos dos Jedi. Mas só que nessa fuga do Obi-Wan, nessa despistar aí do Obi-Wan, ele bate de frente com Darth Vader. Aí tem um confronto que todos nós fãs de Star Wars esperávamos. Tem a conversa entre os dois, muito pesada, em que o Obi-Wan fala para ele: "No que você se tornou, né? Essa roupa, esse ódio, essa força no Império, essa força do mal do Império." E daí o Obi-Wan questiona ao seu Padawan, seu ex-Padawan: "No que você se tornou?" Aí ele responde: "Você me deixou assim." Jogando toda a responsabilidade em cima do Obi-Wan por Darth Vader ter se tornado esse personagem tão obscuro do lado da Força. Aí tem um confronto entre os dois, o sabre de luz. Está bem cl claro nisso que o Darth Vader é mais forte do que o Obi-Wan, porque nesses 10 anos de reclusão lá em Tatooine, ele tomando conta do menino Luke, ele se afastou da Força, ele enterrou seu sabre na areia. Ele não buscou mais, tanto que ele não consegue mais se comunicar com seu mestre, com o fantasma da força dele. E Darth Vader chega e fala também, ele deixa isso bem claro: "Você está mais fraco, mais envelhecido, mais fraco." E os dois lutam, Darth Vader consegue enforcar o Obi-Wan por causa dessa fraqueza, por causa desse distanciamento da força por parte do Obi-Wan. E o Darth Vader tortura o Obi-Wan, uma cena bem forte, que faz um paralelo com a vingança do Sith, quando o próprio Anakin cai na lava e fica à beira da morte, praticamente como morto, e é resgatado pelo Imperador. E o Anakin deixa bem claro, Darth Vader deixa bem claro que aquele gesto de fazer um fogo no caminho entre os dois e colocar o Obi-Wan na fogueira e vê-lo torturado, vê-lo sendo queimado, faz uma analogia com a vingança do Sith e mostra o quanto Darth Vader, quanto o Anakin sofreu, que dores horríveis ele passou para estar nesse estado agora em que ele se encontra. Bem pesado e bem um paralelo bem interessante. Tá bem claro que Anakin queria mostrar para o Obi-Wan quanto ele sofreu. Voltando lá para o túnel, a Leia consegue convencer a desertora do Império a voltar para socorrer o Obi-Wan. Tem uma coisa aí que é bem complicado.
Nessa de deixar a Leia ir sozinha, é uma decisão arriscada, porque é uma criança. Ela também fica em dúvida se ela tem que socorrer o Obi-Wan ou não. E ela vai ao encontro do Obi-Wan e deixa a Leia ir sozinha. Isso é extremamente perigoso. E o episódio termina com a Leia sendo encontrada no final desse túnel pela Reva. O episódio termina dessa forma, com a Reva sequestrando a pequena Leia, justamente porque a Leia estava sozinha, justamente porque a desertora voltou para socorrer o Obi-Wan e consegue resgatar o Obi-Wan. O Anakin, o Darth Vader, não consegue aprisionar o Obi-Wan ou até tirar a vida do Obi-Wan. E o episódio termina dessa forma grandiosa, com o Obi-Wan sendo resgatado e a princesa Leia sendo capturada pela Reva. E eu tô ansioso pra caramba como é que vai terminar essa história e como vai ser o quarto episódio na próxima semana. A ansiedade só aumenta para ver o quarto episódio de Obi-Wan Kenobi. Vader boladaço porque não conseguiu matar o Obi-Wan, porque ele foi resgatado, mesmo ferido, e a Leia, para onde a Reva vai levar a princesa Leia, filha de Anakin Skywalker, irmã de Luke Skywalker. Será que Vader sabe que a Leia é sua filha? Caramba. Então é isso, rapaziada. Muito obrigado pela atenção de vocês. Até o próximo vídeo, até o próximo episódio. Tamo juntos. Tô indo nessa.